Olá, eu me importo com você. Espero que esteja bem. Se sair de casa, use máscara. Cuide de você e de quem está perto de você. Lembre-se, estamos sem os computadores da aba. Nossos encontros estão sendo diferentes pelo YouTube. Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Agenda 2030 é um plano de ação. Os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável envolvem todo mundo. Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 12. Consumo e produção responsável. Até 2030, podemos adotar estilos de vida mais sustentável. Para um planeta sustentável, é preciso pensar no que compramos e como vamos descartar. Consumo sustentável é conhecer todo o caminho do produto até chegar em nós. Os recursos naturais são limitados. Tudo vem de algum lugar da natureza. Quando um raio de sol atinge a areia da praia ou o calor de um vulcão esquenta as rochas, a própria natureza se encarrega de produzir pequenos pedacinhos de vidro. De onde vem o vidro? A matéria-prima principal do vidro é a areia, encontrada nos rios, praias, desertos, formações rochosas. Com as matérias-primas disponíveis, agora é a hora de fabricar o vidro. Primeiro acontece a mistura dos ingredientes. Em seguida, essa mistura é levada a um forno muito quente. A massa sai do forno, vai ganhar forma e ser moldada. A modelagem da massa do vidro pode ser manual ou com máquinas, para fazer vários tipos de objetos. Depois que o vidro sai da forma, ele passa por uma requeima. O fogo vai derreter qualquer imperfeição que tenha ficado na parte de fora do vidro, para ele ficar bem lisinho e não nos machucar. Outro jeito de dar forma ao vidro é o sopro. Sopra a massa através de um cano até formar uma bolha. A bolha é modelada com instrumentos para fabricar peças artísticas, lâmpadas ou garrafas. Hoje não vivemos sem o vidro. Nas casas, carros, objetos como lâmpadas, óculos, celulares, televisores, comidas, bebidas, remédios. O vidro pode ser reciclado. Podemos identificar o cesto pela cor verde. Se o vidro for jogado no chão, demora muito para se decompor e ainda pode nos machucar. Consumir menos é preservar, não desperdiçar, não poluir. Atitude positiva para a humanidade e para o planeta. O Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 12, consumo e produção responsável. Tudo vem de algum lugar da natureza. Te inspirou a ter uma atitude positiva? Nos conte, compartilhe, como puder ou quando estivermos em roda. Estamos conectados à natureza em tudo o que fazemos. Utilize a quarentena para ser sustentável. Atitude positiva hoje. Pense no hoje e no amanhã. Lembre-se, 2020 entrará para a história como ano da pandemia do Covid-19. Um evento desses afeta a vida de todos nós. Ficando em casa,
Estamos cuidando dos cientistas também, dando tempo para que eles produzam a vacina. Lave as mãos, fique em casa. Se sair, use máscara. Cuide de você e de quem está perto de você. Nos vemos em breve. Nos acompanhe até que tudo passe. Peça aos seus pais para seguirem o Instagram da ABA e para se inscrever no canal do YouTube, Portal ABA Digital. Até mais!